história do teatro brasileiro moderno através do olhar de Sabato Magaldi. Amor ao Teatro é uma compilação de quase 800 críticas de espetáculos encenados no Brasil. E o Espaço Mix conversou com a esposa do crítico, que também foi a organizadora do livro. Consegui na Biblioteca Mário de Andrade que eles tirassem, fizessem uma cópia para mim de tudo que ele tinha escrito. Mas isso acabou em 81. De 81 a 88, ele não tinha guardado nada. E aí foi preciso fazer pesquisa e eu consegui que um ator, o Wesley Leal, fosse ao jornal e fotografasse as críticas. Então, resolvi, 3 anos me dediquei a guardar isso num volume só, para que os grupos de teatro jovens, para quem está começando agora, saber os erros e os acertos do teatro anterior. São centenas de peças importantíssimas, de autores importantíssimos. Desde Jorge Andrade, o Nelson Rodrigues, que sempre disse que devia a projeção dele como autor, ao Sábato, que foi o primeiro crítico que apostou na qualidade dele como dramaturgo. O Sábato disse, num texto que ele escreveu, Nelson Rodrigues é o Shakespeare brasileiro. O Nelson não era uma pessoa muito interessante como pessoa. Era meio chatão, é. Mas todo mês ele morria de ciúmes do Plínio Marcos e ele perguntava para o Sábato: Ô Sábato, o Plínio Marcos é bom mesmo? E o Sábato dizia: É, Nelson, é muito bom. Jorge Andrade trazia as peças para o Sábato ler, o Sábato anotava ao lado, achava que tinha erros, ele voltava, dali a 15 dias voltava de novo com reescrita a peça. E tudo se recomeçava de novo, ele tinha que ir, anotar. E mesmo assim, essa participação mais viva dentro da autoria das peças nunca atrapalhou ele fazer uma crítica, mesmo que negativa, depois da montagem. Ele nunca afundava um espetáculo. Dentro do espetáculo, ele sempre encontrou qualidades para falar o que era negativo e o que era positivo. O Sábato detestava a estreia teatro, porque na estreia o espetáculo está tenso. Não está afinado ainda, então ele deixava para ir 10 dias depois, 12 dias, porque daí já estaria mais afinada, a luz já estaria certa, a música. Ele acha que o crítico que só vê por esses espetáculos no Brasil, que não vai para fora, não vê o que está se fazendo fora, não acompanha a evolução da dramaturgia. O bom crítico é aquele que vai teatro e vê e lê e se informa para poder transmitir para o público o que está acontecendo.